Oi, gente. Hoje eu vou fazer mais um dos efeitos sonoros. Bom, então, hoje eu vou entrar no sonho. Então, vocês vão entrar no meu sonho. Olhem. Agora eu vou para Me espera que eu meu te chamo. soninho. Eu vou para o meu soninho. Ainda tem aqui, ó. Então, gente, o meu sonho é legal? Então, tchau. Clique em gostei e se inscreva no canal. Tchau.